Este monstruoso SUV coupé é o BMW X6 e ele revolucionou a indústria automotiva. Essa versão aqui é a mais brutal que existe, a M Competition. São mais de 600 cavalos, mais de R$1 milhão, vários detalhes curiosos e ele tem uma chave que talvez seja mais tecnológica do que o celular que você está assistindo esse vídeo nesse exato momento. Então curte o ronco do motor V8 e vem comigo. O vídeo dessa atual geração do X6 foi um dos mais vistos da história do autoesport. Já bateu aí os 3 milhões e meio de views. Então a gente trouxe essa versão extrema justamente porque a gente sabe que vocês gostaram muito desse carro. Então já envia esse vídeo do M Competition aí para sua amiga, para sua família, enfim, para todo mundo, para poder ver todos os detalhes. Mas antes também não se esqueça de se inscrever no canal do Auto Esporte, se você ainda não é inscrito, e ativar o sininho para receber os nossos conteúdos em primeira mão. E também comenta aqui o que vocês estão achando e se quiserem ver algum carro específico, fala aqui para a gente. Bom, essa dianteira aqui extremamente agressiva é marcada por esse monte de grade preta, né? Até os detalhes são pretos, então tem um X6 preto, tem a bandeirinha M, mas o M também é preto. Essa parte da grade aqui, ela tem ajuste automático. Então, se o motor V8 precisar de mais ar, ela vai ficar aberta. E se não precisar de mais ar, se estiver com a temperatura ideal, essa grade vai ficar fechada. E, obviamente, isso também tem uma função aerodinâmica. E falando um pouco dos faróis, tem a tecnologia laser da BMW, né? Que tem um alcance absurdo aí de mais de 500 metros. E também tem uma tecnologia legal que ela consegue identificar, né? A luz consegue identificar objetos na via. Então, se você estiver no meio do mato ou numa estrada assim que não dê para ver muita coisa, ele consegue identificar o objeto e aparecer ali na central multimídia como se fosse um infravermelho para você saber o que está ali na sua volta. Bom, para abrir o capô, olha que delícia, dá para abrir com um dedo porque tem mola de sustentação, tem também manta acústica e aqui a gente se depara com este belíssimo 4.4 V8 biturbo de 625 cavalos e 76,5 kgfm de torque. O câmbio é automático de 8 marchas e a tração é integral, mas segura emoção, que daqui a pouquinho eu vou colocar esse barulhento motor para rodar, mas antes vou te mostrar outros detalhes do carro. Bom, aqui na lateral as rodas são de aro 21 na frente e aro 22 ali atrás. O retrovisor que eu desse esbarrada aqui agora tem esse design ousado, né? Com essa abertura aqui na lateral. E falando um pouco das medidas, são 4,94m de comprimento e 2,97m de entre-eixos, né? Esse número parece bom, é um número bom, mas esse caimento coupé aqui dá uma complicada na vida de quem vai no banco de trás, principalmente de pessoas altas, como é o meu caso, mas isso eu vou mostrar daqui a pouquinho. Bom, chegamos na traseira, que talvez seja a parte que mais levante polêmica, né? Tem quem goste bastante, tem quem não goste. Eu acho ela bem invocada, né? Acho bem bonita. Aqui as lanternas invadem a tampa do porta-malas, né? Elas avançam bem. E isso já vem, né, das outras versões, não é exclusiva dessa. O X6 é preto, o M também, mas o Competition fica aqui num tom meio grafite aqui para deixar um pouco mais de destaque. E essa versão também tem uma coisa exclusiva, que é esse para-choque com 4 saídas de escapamento. Para abrir o porta-malas pode ser pela chave ultra tecnológica, né? A abertura automática é feita de forma até que rápida. E aqui temos um porta-malas de 580 litros de capacidade, e vocês podem ver até o acabamento do porta-malas é muito bom, né? Ele é todo forrado, tem essas laterais aqui para você guardar algum objeto, tem tomada de 12 volts se você quiser ligar algum aparelho elétrico, mas tem um ponto negativo aqui que é o step, né? Na verdade, isso é uma parte positiva para você levantar, você não vai precisar fazer força nenhuma, ele também tem mola de sustentação como tem ali no capô. Mas esse step temporário aqui é pequenininho, né? Não dá nem para imaginar um carro desse tamanho com um step desse. Então, se você vai comprar esse carro e tiver que trocar o pneu, boa sorte, porque acho que deve ficar estranho e a dinâmica do carro também deve ficar bem desagradável. Bom, agora vamos lá para dentro.
Bom, essa aqui é a tal da chave ultra tecnológica que eu falei, né? Parece mais um smartphone, um iPhone, enfim. E por meio dela você controla várias funções. Tem essa telinha que é touch, então você consegue ver a autonomia do carro, você consegue controlar a iluminação, consegue controlar a climatização. Então, se você está num ambiente que está calor e você vai entrar no carro e quer que ele esteja fresco, já quando você entra, você consegue ajustar por meio da chave, né? Esse horário para ser acionado o ar-condicionado. Então, eu ainda não sei o preço dela, eu perguntei para a BMW, mas até a gravação desse vídeo eles não me passaram, mas você já está vendo o preço aqui na sua tela e provavelmente dá para comprar um celular muito tecnológico com esse preço. Bom, apresentada a chave, vamos conhecer o interior do BMW X6 Competition. Bom, falar um pouquinho do espaço aqui atrás, né? São quase 3 metros de entre-eixos, mas vocês podem ver que o meu joelho não tem um espaço tão bom assim, né? Colocando na medida aqui, talvez 3 dedos entre o final do meu joelho e o final do banco, né? Lembrando que eu tenho 1,87m, o banco está ajustado para mim. Então, quando pensamos em um SUV desse porte ali, o conforto aqui atrás, o espaço, né, para a perna, poderia ser um pouquinho melhor distribuído. Para a cabeça foi o que eu falei lá fora, né? O espaço eu tô no limite do limite, então se eu ficar numa posição um pouquinho mais ereta, minha cabeça já encosta no teto, né? Justamente por causa do caimento cupê. Então alguém com mais de 1,90m, ele acho que 1,90m para cima não vai conseguir viajar com muito conforto, né? Essas partes aqui que eu falei sobre espaço tem ali as suas ressalvas, mas o conforto em si aqui é extremamente bom, né? O banco é maravilhoso. E todo o acabamento aqui da porta, do encosto de braço, enfim, tudo é muito premium, né? Nada tem uma qualidade assim média, né? Tudo uma qualidade de alto nível. Então isso é um ponto muito positivo. Tem também essa persiana aqui no vidro, né? Então se tiver muito sol, como é o caso agora, você consegue dar uma amenizada com essa persiana. E para os passageiros aqui de trás, tem duas saídas do ar-condicionado, né? Lembrando que são 4 zonas do ar-condicionado, 2 ali na frente e 2 aqui atrás. Então, seja da direita aqui ou da esquerda, vai conseguir ajustar a temperatura que melhor lhe agradar. Tem também, curiosamente, uma entradinha para CD aqui, né? No caso, acho que para DVD, porque tem essas duas telas, né? Um para cada passageiro aqui de trás. Então, você coloca ali um filme, uma série, enfim, ou até um CD para ouvir música aqui nessa entradinha, e você consegue curtir a viagem do jeito que você quiser. Tem duas entradinhas de fone, né? Justamente para plugar o fone da central multimídia aqui da parte traseira. E se você abrir esse suporte aqui, tem duas entradinhas do tipo USB-C e um cabo HDMI, né? Outro ponto positivo também, até, né, para um carro com tração integral, é que o túnel central ele é médio, ele não é nem muito alto nem muito baixo, mas ele é muito mais confortável do que desconfortável. Bom, como eu falei, né, ali atrás o acabamento é extremamente premium, aqui na frente também. Então você tem painel emborrachado aqui, porta emborrachada, fibra de carbono, couro, tem até a parte de plástico, mas é esse plástico aqui que imita aço escovado, que dá um charme muito bom para o carro. E em relação ao conforto ali, tecnologia, são tantas coisas que temos que ir por partes. Bom, tanto o motorista quanto o passageiro tem massagem nos bancos, né? Então o botãozinho fica aqui na porta, são 3 intensidades, e quando você aperta já vai aparecer aqui na central multimídia todas as possibilidades de massagem para você. Estímulo para a bacia, estímulo para o tronco, estímulo para o corpo inteiro, massagem nas costas, massagem nos ombros, massagem na lombar, exercício para o tronco, enfim. Tem praticamente aqui um fisioterapeuta a seu dispor enquanto você dirige. Bom, lembrando que os bancos também têm aquecimento, né? Pelo lado do motorista você consegue acionar, mas também pode fazer o acionamento aqui pela central multimídia. O banco do passageiro tem, e até os 2 assentos traseiros também tem o recurso de aquecimento dos bancos. Bom, aqui no console central a gente tem várias informações, né? Vários comandos, vários botões, então você consegue controlar aqui o escapamento, tem os modos de condução, tem o setup aqui que você consegue configurar motor, chassi, direção, freio, dinâmica, enfim, várias coisas do carro. Tem controle das câmeras, tem o controle da central multimídia por aqui, então
Claro que ela é touchscreen, mas por aqui você consegue subir, descer, colocar home, acessar a mídia, enfim. São vários comandos, né? É uma central multimídia complexa no sentido de muitas coisas, né? Ela tem muitas e muitas funções. Então, se você ficar aqui uma hora, você vai cada hora descobrir uma coisa nova, mas ao mesmo tempo é uma central multimídia muito fácil. Então, a leitura dela é fácil, né? Ela é bem objetiva. Isso é bom, porque, como eu falei, você vai não perder muito tempo, você vai ficar muito tempo aqui, né? Não é uma perda de tempo, porque você vai estar aprendendo coisas novas, mas os comandos estão muito fáceis na mão do motorista e é bem divertido, porque isso daqui é praticamente um computador. Agora, meus amigos, a gente vai andar, botar esse V8 para funcionar, que com certeza você está assistindo o vídeo, para ver esse motor em ação. Bom, chegou o momento mais esperado do vídeo, que é justamente acelerar, botar esse V8 para funcionar. E já vai logo uma dica aí de cara para ter muito cuidado com o acelerador, porque esse carro é realmente muito bruto. Eu dou uma pisadinha ali um pouquinho mais forte, o carro já vai embora igual um foguete, né? Vale ressaltar que o torque máximo já acontece a 1800 RPM, que é um número impressionante, né, para um carro desse tamanho, né, desse peso, são mais de 2 mil quilos, e isso acontece justamente pela posição dos dois turbos. Então ele é muito brutal para andar no seu dia a dia. Todo cuidado é pouco, eu dou uma acelerada, ele já dá aquela estilingada e vai embora. Para vocês terem uma noção, o 0 a 100 dele é feito em 3,8 segundos. Que, pô, se a gente pegar aí, tem carros super esportivos que fazem algo próximo disso, próprio falando, vai da Ferrari Roma, né? Lembrando desse vermelho do carro com a Ferrari, a Ferrari Roma faz um pouquinho abaixo desse número. Então, para vocês terem uma noção, né? E esse peso todo não parece muito visível quando você está dirigindo, porque a resposta do acelerador é simplesmente imediata. E outra marca também impressionante é a marca de 0 a 200 km por hora, que é feita em um pouquinho mais de 13 segundos. Bom, eu já mencionei ali na apresentação, né, os modos de condução, que você troca por um botão aqui no console central. Então, eu tô no modo road, né, que é o modo padrão, né, digamos assim, o modo normal, que o carro fica mais manso. Então estão todos os controles, né, de tração, estabilidade, de assistências ali, a condução, todos eles ligados. E a partir do momento que eu mudo para o modo esporte, você já sente bastante diferença, né? Então todos esses controles aí de assistência ao motorista são desligados, né, o carro fica muito mais solto ali. Muito mais, digamos, perigoso ali, né, na forma ali de você conduzir, porque ele é muito bruto. Então você ter ali um pouquinho de assistência de condução no seu dia a dia ajuda bastante. E o modo track, né, que é justamente o modo pista ali, o modo mais extremo, onde o carro entrega tudo mais rápido, né, a seleção aqui, quando você seleciona esse modo, aparece uma imagem aqui na multimídia dizendo que ele não é aconselhável para você usar em vias públicas, como nesse caso, justamente porque ele entrega ali o suprassumo, né, o máximo que esse carro pode entregar. Então, você pode até colocar, né, obviamente, não é proibido, mas a BMW faz questão ali de deixar um alerta dizendo para você tomar muito cuidado, porque esse modo o carro fica soltinho, soltinho. Bom, aqui no volante vocês estão vendo que tem dois botões vermelhos, né? Tem o M1 e o M2. E o que são esses botões? Você consegue configurar ali o seu modo de condução. Então, por exemplo, eu gosto de um carro mais esportivo. Aí eu coloco ali, eu consigo configurar o chassi, motor, freio, enfim, consigo configurar tudo do jeito que eu quiser para, por exemplo, pegar uma estrada. Quero ele com um modo mais dinâmico para a estrada, eu coloco aqui salvo no M1. O M2 eu consigo fazer outra configuração. Então, para andar na cidade ali, que você não precisa de
de tanta brutalidade, né? Se é que dá para não ser tão brutal com esse carro, você consegue ajustar do jeito mais confortável para você dirigir nos dois modos, né? Enfim, do jeito que você quiser configurar. Mas isso é uma coisa bem legal. E eu costumo dizer, né, que tem muito SUV esportivo. Esse daqui, na verdade, é um esportivo no corpo de um SUV, né? Porque ele só tem a carcaça ali de SUV, porque o desempenho dele é simplesmente fenomenal, né? O barulho aí do motor V8 vai intimidando todo mundo que passa. Bom, obviamente que quem tem um carro desse não está muito preocupado com consumo, com preço do combustível, né? Por motivos óbvios. Mas vamos lá, né? A gente teve que pegar os dados para vocês saberem. Então, na cidade, a média ficou em 5,9 km por litro e na rodovia 7,3 km por litro. São números, obviamente, baixíssimos, né? E pensando que um carro desse porte, né, desse tamanho, provavelmente quem comprar ali é uma família, então um carro vai sempre andar na maioria do tempo cheio, com bagagem, com tudo mais, né, vai levar o peso, então a tendência é que esse número seja mais baixo, mas enfim, foi o que eu disse, quem tem um carro desse não está muito preocupado, a última coisa que essa pessoa está preocupada é com o consumo de combustível. Bom, falar um pouquinho agora do conforto, né, para quem dirige. Eu já mostrei ali vários recursos, né, para o motorista, massagem, os ajustes do banco são elétricos, então você tem várias posições. Isso é uma coisa que é muito boa, né? Com um ajuste elétrico você consegue deixar ali praticamente milimetricamente do jeito que você gosta. Então isso é muito bom. O volante também tem ajuste de altura, de profundidade totalmente elétrico. Também é aquela coisa milimétrica, então, que você consegue deixar, ajustar para sua postura, né, para sua ergonomia, para ficar com a ergonomia melhor, então, dependendo se é alto ou se é baixo, para você conseguir ter uma visão boa aqui do velocímetro, enfim, do painel de instrumentos e tudo mais. Obviamente que a suspensão, né, com um carro tão bruto desse jeito, ela não vai ser uma suspensão tão confortável assim, né? Você sente o carro com a suspensão um pouco mais dura, né, para o dia a dia ali, diferente de alguns SUVs ali que são programados mais para manter mais o conforto do que para desempenho. Nesse caso, ele vai ser muito mais focado para o desempenho. Mas foi o que eu disse, você consegue, na verdade, ajustar ali do jeito que você achar melhor. Então, se você acha que ela está muito dura, você consegue fazendo aqui as modificações para ficar da forma mais confortável possível, ou não. Ou se você é aquele entusiasta ali que gosta de uma condução realmente mais esportiva, que é o que de fato esse carro entrega, né, nesse corpo de SUV, você vai ter uma suspensão um pouquinho mais dura para andar no dia a dia. E a gente sempre repete isso, né, na maioria dos vídeos. Mas vocês já estão cansados de saber na prática que o asfalto aqui do Brasil, enfim, das grandes cidades, nesse caso São Paulo, são muito irregulares, né? Não é aquele tapete, né, aquela coisa lisinha que tem na Europa, em outros países. Então, isso já traz um desconforto por si só, e uma suspensão um pouquinho mais dura vai piorar ali um pouquinho, digamos, o conforto. Mas com todos os recursos que esse carro tem, né, pra, não só para o motorista, mas para todo mundo, com aquecimento, com massagem, com os ajustes e o conforto do banco por si só, né? É um banco extremamente confortável e ele te segura muito bem, né? Esse banco concha aqui do motorista, né? Do motorista e do passageiro, ele te segura muito bem, porque se você não tivesse um banco desse nesse carro, você realmente ia meio que sambar ali de um lado para o outro, porque seu corpo dificilmente vai ficar fixado aqui com essa parte aqui. Ele te abraça, te dá um conforto excepcional na parte de dirigir. Bom, para você ter o seu próprio X6M Competition na garagem, você vai ter que desembolsar um pouco mais de R$1 milhão.
e depois de conhecer em detalhes este monstro aqui, vermelho ou laranja, não sei, comenta aqui o que chamou mais a sua atenção, que eu quero saber, porque eu estou indo embora agora e eu vou dirigir ele mais um pouquinho. Valeu e até a próxima!